Olá, amigos. Um grande abraço a todos vocês. O meu nome é Márcia e no nosso encontro de hoje nós vamos falar sobre o treinamento no bem. Mas antes, vamos elevar os nossos pensamentos, pedindo ao mais alto a proteção, de acordo com o nosso merecimento, de acordo com a nossa necessidade, o apoio e agradecendo sempre essas instruções maravilhosas que esse plano espiritual nos tem dado. Que assim seja. Então, o treinamento no bem. Todos nós procuramos ser pessoas melhores, pessoas boas, não é? Mas esse desenvolvimento natural da nossa bondade, ele implica no nosso amadurecimento, sim, aquele amadurecimento consciente do senso de moralidade, que todos nós temos meio que embutidinho, mas nós precisamos desenvolver esse senso de moralidade para sermos pessoas boas, com atitudes corretas, né? Então, a seu turno, a busca dessa maturidade emocional, ela constitui um treinamento para o espírito. Nós precisamos perseverar, treinarmos para irmos adquirindo essa maturidade espiritual, essa moralidade, para que sejamos pessoas boas, pessoas melhores. Então, constitui um treinamento para um espírito, tem que ser uma coisa constante. É um exercício de paciência, é um exercício de fidelidade à causa de Jesus. Quando nós colocamos o pé no caminho, é porque nós estamos tendo essa fidelidade, não devemos voltar atrás, regredir, né? E tudo isso envolve várias iniciativas da nossa parte para que sejamos melhores, para que atinjamos essa moralidade, essa maturidade emocional. Esse treinamento, ele se constitui de vários passos, ele exige de nós iniciativas, né? Depende sempre de nós. Nós temos que dar o primeiro passo, nós temos que correr atrás. Vamos ser ajudados, mas tudo depende da nossa atitude. Então, tem 10 passos que nós vamos citar, que são assim propostas de iniciativa para que nós consigamos ser melhores, termos essa moralidade mais assim estruturada. Então, um dos passos é a conscientização no bem. Dos 10, né, que nós vamos comentar. O primeiro deles é a conscientização no bem. Depois nós temos também a autoeducação com base no Evangelho. O terceiro passo, saber ouvir e respeitar a opinião do próximo. Um quarto passo, estimular o bom ânimo das criaturas. Quinto, saber compartilhar. Sexto, amar incondicionalmente. Sétimo, cultivar a alegria. O oitavo passo, elogiar sempre que possível. Nono, ajudar espontaneamente. E décimo, filiar-se a uma instituição assistencial. Então, nós temos ali 10 passos que nos são propostos para que nós sigamos e conseguimos depois atingir essa moralidade melhor e, consequentemente, sermos pessoas boas, pessoas melhores, que pensa no bem-estar do outro, né? Então, o primeiro passo, a conscientização no bem, é a primeira atitude de quem realmente deseja se aprimorar no gerenciamento dessas emoções, dessa moralidade, né? É reconhecer as próprias limitações, reconhecer as próprias deficiências, através de um bem conduzido trabalho de autodescobrimento. Então, nós temos que parar e pensar, nós temos que parar e nos analisarmos, procurarmos de mentir para nós mesmos, às vezes nós mesmos nos enganando, achando que somos assim ou daquela outra maneira, quando na realidade o que nós usamos é uma máscara, nós não somos assim, né? Então, a primeira atitude para quem quer mesmo gerenciar essas emoções para ser melhor, é reconhecer as limitações, é reconhecer as deficiências, e isso não é vergonha nenhuma. Todos nós temos deficiências, todos nós temos limitações. Nós não somos perfeitos, muito pelo contrário, nós estamos muito aquém dessa perfeição. E para que a gente reconheça essas limitações, reconheça essas deficiências, a gente tem que ter esse trabalho de autodescobrimento, sempre essa autoanálise, né? É preciso, então, ter humildade
para ter olhos de ver, enxergar realmente aquilo que é a realidade, né? Notificar aquelas propensões negativas que nós temos, não colocá-las debaixo do tapete, procurar esconder. Não, eu tenho essa tendência assim, e é uma tendência negativa, mas já que eu reconheci, eu posso combater, né? O bom trabalho de crescimento espiritual, ele deve ser iniciado pela anulação dos maus pendores. E nós temos, além das limitações, além das deficiências, nós temos essas tendências, esses pendores negativos, para o lado negativo. Então, esse trabalho de crescimento, ele deve ser iniciado pela anulação desses pendores. E a maneira que eu vou anulando uma atitude negativa, eu vou substituindo por uma virtude, gradativamente. Não adianta eu querer, de uma hora para outra, me modificar, passar do branco para o preto ou da água para o vinho. Não, tudo é gradativo na nossa vida. Então, vamos deixando os maus pendores, as más tendências de lado, e à medida que nós vamos conseguindo deixar uma atitude negativa de lado, vamos preencher esse espaço com uma virtude, gradativamente, passo a passo, degrau a degrau, sem pressa, mas com constância, não é? A necessidade, então, de ser bom, convertida num desafio permanente, não é isso que eu quero, é um desafio que eu me proponho, que eu me imponho, né? Então, a necessidade de ser bom, quando convertida num desafio permanente, ele melhora de uma maneira muito sensível a nossa disposição. Nós ficamos mais estimulados, não é? Não, nós vamos conseguir, estamos tentando, não é? A tendência é melhorar, né? E isso melhora muito a nossa disposição e se integra esse processo de conscientização no bem. Ele vai se integrando no nosso dia a dia. Então, esse foi o primeiro passo, a conscientização no bem. Um segundo passo para que a gente consiga essa melhora é a autoeducação com bases evangélicas. E aqui, quando nós falamos em autoeducação, nós lembramos das propostas formuladas por Jesus. Todas elas, todas as propostas, todos os ensinamentos, todas as histórias, elas são riquíssimas em valores pedagógicos. De cada parábola, de cada história, de cada exemplo de Jesus, nós tiramos conteúdo pedagógico muito grande, não é? Todas essas propostas formuladas por Jesus, elas constituem assim como se fossem pérolas que vão repercutir no nosso futuro, né? No futuro dos espíritos, e todos nós somos espíritos, né? E para os quais esses homens desejosos de aproveitamento, desejosos de uma melhora, cooperam dia a dia nessa escola da vida, né? E devem estar atentos. Será que eu estou usando bem esse conhecimento, essa pérola, né, que Jesus nos deixou, aplicando da maneira correta? E quando nós falamos da autoeducação em bases evangélicas e confirmamos que as propostas, as histórias de Jesus são riquíssimas em valores pedagógicos, nós lembramos do Sermão da Montanha. E o Sermão da Montanha, se ele for lido, entendido e em essência ele for incorporado ao nosso patrimônio cultural, não adianta só sabermos, colocarmos em prática, né? Na certa, todo esse conhecimento, ele contribuirá muito, muitíssimo para o nosso refinamento. A começar ali no âmbito familiar, não é? Nós vamos começar a nos tornarmos mais refinados com as nossas atitudes no campo familiar. Consequentemente, vamos transportar esse comportamento familiar para a sociedade. Tudo começa no menor e vai se expandindo. Então, nós vamos conseguir esse refinamento, essa melhor educação, melhor comportamento na família, e depois nós vamos expandindo para a sociedade em geral, né? E isso aí vai melhorar sobremaneira os mecanismos interativos que nós temos com os nossos semelhantes. Nós saímos de casa, nós começamos a encontrar as pessoas, mesmo que não conheçamos, né? Mas nós temos essa vida de relação, é o nosso vizinho, é o cobrador do ônibus, é aquele que está ali mendigando alguma coisa, é um amigo que nós encontramos na rua, é um colega de trabalho. Então, nós vamos estendendo essa melhora para um ambiente social. Um terceiro passo é ouvir
e respeitar a opinião do próximo. Nós precisamos muito aprender a fazer isso, né? Nós gostamos de ser ouvidos, nós gostamos de ser entendidos, mas fazemos isso com o nosso próximo, com o nosso irmão, com o nosso amigo, não é? Então, nós sabemos que uma das deficiências mais difundidas e mais maléficas do nosso comportamento é a facilidade em se desrespeitar a opinião do próximo. Geralmente, quando eu tenho uma opinião formada sobre um assunto, a outra pessoa que tem uma outra opinião, um outro ponto de vista, nós nem queremos ouvir, porque nós achamos que o nosso basta, que o nosso é o certo. Não. Nós precisamos ouvir, às vezes nós podemos sim estar enganados e aquela pessoa vai trazer uma outra posição e nós vamos parar e pensar: nossa, eu não tinha visto por esse ângulo, eu não tinha visto desse lado. Então nós temos que aprender a ouvir e respeitar a opinião do próximo. Nós não temos nem paciência de ouvir, quanto mais aquela atitude, né, digna de respeitar o que o próximo está pensando, né? Então, o saber ouvir com educação e com interesse. Não é saber ouvir estando fazendo uma outra coisa. Ah, vou deixar essa pessoa falar, porque eu já sei mais ou menos aonde vai chegar isso e eu vou cuidar do que me interessa, não é? Não, saber ouvir com educação e com interesse. Estou ouvindo aquela pessoa, eu estou inteiramente dedicada a ela naqueles 5 minutos, naqueles 10 minutos, né? Infelizmente, não é tão fácil encontrarmos pessoas que sabem ouvir com educação e com interesse. As pessoas têm muita, muita dificuldade. É muito difícil para a maioria ouvir e respeitar a opinião do próximo, né? Algumas pessoas, elas cultivam uma tendência a interromper a fala do interlocutor. Não estão ouvindo nem com educação, nem com interesse, e ainda mais, interrompem a fala do locutor, rompem com frequência o seu pensamento, ele não consegue nem concluir. E vamos prestar atenção: será que alguma vez eu fiz isso, ou eu faço isso constantemente com aquilo que não me interessa, não é? Não me interessa, mas pode ser muito importante para o outro ele colocar aquele pensamento ou aquela situação, né? Então, em verdade, pouquíssimas pessoas sabem escutar e muito menos admitir sem contestação, sem achar nada de errado, né, as posições particulares de cada um em matéria de política, em matéria de religião, em qualquer outro assunto. Ah, então eu sou espírita, né? Eu estou espírita, gosto da doutrina, procure estudar. Alguma pessoa que professa o catolicismo, que frequenta a igreja evangélica, vem conversar comigo, eu não quero saber as posições dela, porque a minha basta, né? Não, nós temos que ser educados, ouvir com interesse. Ela está naquela fase, ela gosta, se identificou com aquilo. Maravilha, já é um passo. Ela está aprendendo, diferentemente de mim, mas todas as religiões, o caminho é a religação com o plano maior, com o melhor, não é? Então, é bom, vamos respeitar, ouvir com interesse. As críticas costumeiras que nós fazemos, né, sempre dirigidas só pelo prazer de denegrir, pelo prazer de polemizar, pelo prazer de discutir, elas são quase automáticas no nosso comportamento e nós não percebemos isso. Nós temos esse hábito estruturado. A pessoa vem com algum pensamento diferente do meu, eu já procuro ridicularizar, vou polemizar ou vou partir por uma discussão. Não, vamos ouvir. Nossa, mas eu penso diferente. Vamos procurar outro ponto de vista, vamos ver aonde nós temos aqueles pontos que batem e aqueles pontos mais divergentes. Por que isso? Por que aquilo? Vamos ser cordatos, acolher a pessoa que nos procura para nos dizer alguma coisa, ouvir e respeitar a opinião, né?
E, no entanto, devem ser evitadas a todo custo, não é? O, sem o que jamais nos libertaremos daqueles defeitos arraigados. Então, essas discussões, essa polemização, esse denegrir o pensamento, o que o outro quer dizer, o que o outro pensa, não é? Deve ser evitado a qualquer custo, senão a gente nunca vai se libertar daquele homem velho, daqueles conceitos que nós temos, vieram com a gente. Estão ali embutidos e nós não sabemos por quê. Nós acreditamos que é assim e ponto. Não paramos, mas será que é assim mesmo? Não poderia ser diferente? Os dois não podem conviver simultaneamente, os dois pontos de vista, não é? Nós temos que parar, refletir e pensar e não ter vergonha de mudarmos. Mudança é crescimento, mudança é aprendizado, né? Então a construção desse homem novo. Ou seja, aquele homem que melhor sabe administrar o seu patrimônio sentimental, o seu patrimônio emocional, ele implica sim na aquisição de valores novos educativos. Então nós temos que ser, que estar aprendendo dia a dia. Nada na nossa vida é uma caixa fechada. Não é? Nós temos que estar procurando sempre novas soluções, novas opiniões, porque eu não sou a única pessoa do universo, quanto menos a única pessoa certa nesse universo, correta nesse universo, não é? Então nós já falamos de três passos para que a gente consiga sermos melhores, conquistando essa maturidade espiritual, essa moralidade melhor com bases evangélicas. E um quarto passo é estimular o bom ânimo na criatura. Então vamos lembrar, nós temos que ter a conscientização no bem, agir de acordo com os padrões evangélicos através da nossa autoeducação, ouvir e respeitar a opinião de todas as pessoas. E um quarto item, estimular o bom ânimo das criaturas. Nós queremos isso para a gente, né? Nós queremos que alguém nos estimule, né? Nos incentive, nos dê condições para melhorarmos, para irmos para frente, para conquistarmos mais coisas, né? Então vamos também estimular esse bom ânimo em outras criaturas, porque as exigências, a competitividade desse nosso mundo moderno colaboram para desestruturar o psiquismo de muitas pessoas. Nós percebemos pessoas que só se dedicam a querer ambição em cima de ambição. Elas acabam se desestruturando. E nessa ausência, então, de um melhor desempenho emocional, esse controle emocional foge um pouco, as criaturas elas acabam enveredando por descaminhos da vida ou outros caminhos que não aqueles mais corretos, né? Originando então aqueles estados melancólicos, aqueles estados apáticos nas pessoas. E nós percebemos isso, não é? Então, na atual conjuntura, nesse momento atual, são tantas as pessoas, mas tantas as pessoas portadoras de reações melancólicas, reações depressivas, são a quantidade de pessoas desiludidas com a vida, descrentes de tudo, é muito grande, é enorme, né? Tão grande que se todas essas pessoas procurassem um hospital para tratamento, ele não teria condição de atender toda essa demanda, porque é tanta gente que não comportaria, né? Todas essas pessoas com problemas, melancolia, apatia, depressão. Então, nós temos que estimular o bom ânimo, ver o lado positivo que todas as pessoas têm e procurar incentivar, acender aquele lado positivo, não é? Diariamente, nós percebemos que é muito comum nós convivermos com vários doentes espirituais. A pessoa não tem nada fisicamente, não é? Fisicamente ela está num estado ótimo, muito bom. Então nós chamamos de doentes espirituais e nós convivemos diariamente com esses doentes espirituais.
mas não, nós não conseguimos enxergar esses doentes, esses necessitados, que eles precisam sim de tratamento específico, né? Eles têm problemas íntimos, eles têm problemas que os consomem e não comentam, não falam. Por quê? Não tem ninguém de confiança, ninguém que vai estimulá-los a melhorar, ninguém que tente com ele resolver esse problema, né? Não lhe dão atenção. Ah, isso daí você que tem que resolver. Quando você parar de fazer ou pensar assim, isso melhora, né? E nós não ficamos aí do lado, estimulando, dando esse bom ânimo para que essa pessoa reaja, saia daquela situação e procure algo melhor, né? Não seria bastante caridoso da nossa parte se nós parássemos um pouco e envolvêssemos essa pessoa necessitada, essa pessoa com problema, com a nossa solicitude, com o nosso carinho, dando-lhe um acolhimento? Olha, eu estou aqui, o que você precisar, se quiser se abrir, talvez eu possa te ajudar, eu vou fazer tudo o que estiver ao meu alcance para que você saia dessa situação, para que você tenha uma outra opção. Então nós precisamos ser solícitos para com essas pessoas. Por quê? Porque nós gostaríamos, se estivéssemos num momento assim, que pessoas também nos procurassem com essa solicitude, nos desse esse bom ânimo, levantassem o nosso astral, como nós falamos mais atualmente, né? São tantas as pessoas desajustadas a mendigarem migalhas de afeto e nós percebemos isso. Se não é na nossa família, é entre os nossos amigos, o nosso grupo social, as pessoas que conosco trabalham, né? Mas o bom senso, que é inerente aos mais sensíveis, aquela pessoa que tem um pouco mais de sensibilidade, ela já tem esse bom senso, é quase que uma característica, já está mais inerente nela, né? Então, o bom senso inerente nessas pessoas mais sensíveis, de certa forma, fala mais alto. E ele adverte quanto à iniciativa inteligente a ser tomada, que é a oferta desse bom ânimo, a oferta desse braço amigo, desse ombro amigo, né? Esse incentivo carinhoso àquele sofredor depressivo. E nós temos que nos ocupar com essas pessoas, né? Nós achamos que dando atenção nós estaremos perdendo o nosso tempo, porque a pessoa sempre foi assim, é difícil de mudar, então eu não vou perder o meu tempo. Não, nós temos que ter esse ato carinhoso e caridoso, né, para com esse sofredor. Vamos estimular, vamos levantar esse bom ânimo nele, não é? A pessoa amadurecida, essa mais sensível, ela não despreza nenhuma oportunidade de servir. Não, ela está sempre atenta, apareceu uma oportunidade, ela já está ali colaborando, né? Então, a pessoa que é amadurecida, ela não despreza as oportunidades de servir, pois em certas circunstâncias, um abraço fraternal, somente isso, ou uma palavra de conforto, um convite à esperança, são suficientes para salvar uma vida, demovendo aquela pessoa aflitiva, aquela pessoa depressiva, da ideia de suicídio. Até nesse ponto, às vezes uma palavra, não é? Um ato carinhoso, uma palavra de conforto, um convite à esperança. Não, faça desse jeito, tente mais uma vez. Uma simples frase pode fazer com que a pessoa aflita, depressiva, ela demova a ideia de suicídio que ela estava acalentando. Não é? Então nós temos essa obrigação, nós temos esse dever sim, né? A palavra é dotada de um misterioso poder e contém uma energia capaz de produzir verdadeiros milagres, né? Nós falamos a palavra é poderosa, realmente é bastante. Se alguém tem assim uma tristeza inconsolável, é porque lhe falta uma perspectiva de vida diferente diante das dificuldades. Ela só está enxergando aquele caminho, ela não consegue ver o outro lado. E uma pessoa caridosa, uma pessoa já mais sensata, pode ficar mais próxima dessa pessoa e indicar um outro caminho, abrir esse novo horizonte, né? Ampliar esse leque de possibilidades. Então, esse foi o nosso quarto item. Nós estamos chegando na metade.
no quinto item, que é saber compartilhar, né? Eu acho esse verbo muito bonito, compartilhar. Nós deveríamos compartilhar absolutamente tudo, tudo. Conhecimento, bens materiais, amor, não é? E um mundo melhor, um mundo que tenha mais virtudes do que erros, do que coisas negativas, esse compartilhamento existe. Por quê? Antes de eu pensar em mim, eu penso no meu próximo. Então, esse compartilhamento existe. Então, saber compartilhar é um dos itens que nos levam a ser pessoas melhores e com uma moralidade mais acentuada. O egoísmo, ele é considerado uma chaga moral, realmente. Infelicita o nosso patrimônio mental. Muda toda a atitude da pessoa, né? A pessoa sendo egoísta, ela tem essa chaga moral, ela vai pensar nela e não vai nem olhar para o outro, quanto mais se propor a ajudar esse outro, né? Dessa pessoa egoísta, nós não devemos, nem podemos esperar atitudes magnânimas, nós não podemos esperar do egoísta gestos de solidariedade. Ele ainda não atentou para o que é isso, ele nem sabe o que é solidariedade. Ele não sabe o que é compartilhar, ele pensa nele primeiro, não é? Ele é exclusivista. Então, o egoísmo é uma das chagas morais da nossa humanidade e infelicita o nosso patrimônio mental sempre. O egoísta, ele só se sente realizado quando ele pode ter tudo ao seu alcance. E quanto mais ele tem, mais ele quer. Ele nunca está satisfeito. Não é? Imagine uma pessoa não contente com o que tem, com o que conseguiu, querendo sempre mais. Hoje ele quer A, amanhã ele quer o B, depois ele vai querer o C. Então é uma insatisfação constante. Essa pessoa pode estar bem? Não, ela está mirando só naquela parte material, naquela parte bem do físico. Não é? Então o egoísta só se sente realizado quando pode ter tudo o que esteja ao seu alcance. Ele sempre está alimentando aquela ideia de ampliar os bens materiais. Mais, mais, mais. Para mim, para mim, para mim, né? Ele manifesta uma ânsia incontida em concentrar a atenção em torno da sua personalidade. O egoísta tem isso também. Ele não quer ter tudo para ele também. Ele quer concentrar a atenção de todos sobre a sua personalidade, né? Pois, por quê? O egoísta é vaidoso também. Ele quer porque ele quer se achar sempre o melhor, aquele que conquistou mais coisas, que pode mais, não é? Então, além de egoísta, ele também é vaidoso. E esse comportamento infantil do egoísta, querer, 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 não sabe nem para quê exatamente. Mas quer, né? Então, esse comportamento infantil que não tem explicação, que caracteriza essa pessoa egoísta, contribui para que ele mobilize todo o seu potencial energético, todas as suas energias, para satisfazer essa própria insanidade, que é adquirir, adquirir, ter, ter, né? Permanecendo indiferente às necessidades alheias. Se ele está mirando, só visando em ter, em conquistar, para ele, porque ele é egoísta, não é? Quando que ele vai pensar na necessidade alheia? Ele não tem nem tempo para isso, não é? Então, olha como ele está longe desse acolhimento. E a ponto pacífico que no mundo de hoje, nesse palco que nós estamos vivendo de intensas transformações, a sociedade está se modificando de uma maneira rápida, né? Cada vez é mais reduzido o espaço ocupado pelo egocêntrico. Essa notícia para nós é boa, né? Então, nessa sociedade, é ponto pacífico que nesse momento atual, nessa intensa mudança que nós estamos vivendo, esse espaço do egocêntrico está sendo reduzido. Nós estamos com menos pessoas egocêntricas, com menos pessoas egoístas. Por quê? A hora, não é a hora, é daqueles que trazem no coração aquele germe do desprendimento das coisas efêmeras. É hora daqueles que já têm esse germe da fraternidade, da solidariedade. Então o egocentrismo está ficando meio de lado,
Né? E as pessoas que têm essa fraternidade, esse sentimento de solidariedade, elas estão despontando. E há um número bem grande. A chance é agora. Vamos fazer parte desse contingente, vamos fazer parte desse batalhão de pessoas mais solidárias que se preocupam com as necessidades alheias, né? Os estudiosos do comportamento humano, eles referenciam para nós uma nova categoria de indivíduos plenamente ajustados àquelas necessidades do momento. Olha que necessidade, que notícia boa. Então, as pessoas que estudam, os sociólogos, eles estão ali percebendo que uma nova categoria de indivíduos plenamente ajustados às necessidades do momento, com essa ideia de distribuição, com essa ideia de atenção, com essa ideia de acolhimento do outro, entendendo que somos todos irmãos, né? São eles aqueles espíritos mais magnânimos, mais evoluídos, né? São eles que dispensam alegria para todas as criaturas, tá? São eles que superam as suas próprias deficiências para ajudar aquele próximo, né? Eles optaram por uma participação saudável na escola do bem viver. E como nós estamos falando que para melhorarmos, para sermos bons, precisamos melhorar em moralidade, não é? Termos uma moralidade mais aperfeiçoada. Vamos começar a ser como essas pessoas, não é? Dotadas de alegria, dispensam amor, dispensar no sentido de doar, né? Não de deixar de lado. Elas oferecem para as pessoas alegria, amor, participam saudavelmente na escola do bem viver. E o bem viver é um direito de todos, não é? De todos. Nós temos que colaborar para que isso aconteça. Então, essas pessoas já mais moralizadas, que se preocupam com o outro, que já têm o egoísmo bem assim deixado já de lado, elas constituem um respeitável contingente de cidadãos qualificados dos seus dotes afetivos. Eles sabem, né, que eles têm já essa qualificação. Afetivamente, são pessoas melhores, são pessoas que nós gostamos de estar próximos. Por quê? Nos ajudam, não são pessoas que pensam primeiro nela para depois no próximo. Não, elas estão ali para ajudar a sociedade, né? São aquelas pessoas que sabem compartilhar. Nossa, eu posso compartilhar. Quando a gente fala compartilhar, não é só doar. Ah, eu vou compartilhar o meu alimento, eu vou compartilhar isso ou aquilo. Não. Compartilhar é ouvir, é entender o outro, compartilhar daquele problema, daquela situação, para achar uma solução, né? Então, essas pessoas são aquelas que sabem compartilhar, são aquelas que sabem repartir, são aquelas que sabem conviver em harmonia com a família, com os colegas de trabalho, especialmente com os estranhos, né? E nós conhecemos pessoas, por outro lado, que quando chegam em algum determinado lugar ou mesmo dentro da família, elas fazem questão de ser aquele elemento de discórdia, ser o diferente. Né? Achar que está certo e ficar batendo naquela mesma tecla. Não, vamos compartilhar a harmonia, conviver saudavelmente com todos, na nossa família, no nosso grupo de trabalho e especialmente com estranhos, não é? Com estranhos, aquela pessoa que eu nem conheço na rua, mas me custa dar um cumprimento. Às vezes aquela pessoa não tem ninguém ao lado dela, aquele bom dia ou aquele boa tarde que ela recebeu de um estranho, foi o único cumprimento que ela recebeu no dia todo, porque ela não tem mais ninguém, ela vive sozinha, né? Então vamos parar e pensar nisso, porque nós gostaríamos que isso fosse feito, para com a gente, não é? E todos nós poderemos também integrar um dia esse contingente afetivas, né? Essas pessoas melhores, que entendem, que se doam, que compartilham, né? Só depende da nossa vontade. Vamos começar hoje, vamos começar agora, com atitudes pequenas, e daí nós vamos vendo como é bom e nós vamos aumentando
tudo isso daí, né? Compartilhar alegrias e tristezas também. Quando a gente fala de compartilhar, não são só as coisas boas. Compartilhar alegrias, compartilhar as tristezas sem esmorecer, evitar desentendimentos, evitar discussões no nosso grupo social, qualquer um dele que nós pertençamos, né? É demonstrar maturidade para enfrentar situações conflituosas. E nós vivemos, né, no nosso planeta, situações conflituosas, porque nós estamos em provas e expiações. Então, situações conflituosas existem e existirão aqui no nosso planeta. Mas nós temos que ter maturidade para enfrentá-las sem promover mais discussão, como nós dizemos assim vulgarmente, não colocarmos mais lenha na fogueira, procurarmos amenizar aquela situação, aquela discussão, achar um ponto comum a todos que beneficie a todos. Um sexto passo para atingirmos essa bondade e essa maturidade espiritual: amar incondicionalmente. Isso nós sabemos que é muito difícil. Jesus conseguiu, Jesus amava incondicionalmente. Ele não tinha nenhuma diferença para com nenhuma pessoa. Nós precisamos chegar a amar incondicionalmente. Nós não devemos continuar tendo esse amor personalizado que nós temos, particularizado que nós temos, né? Então, o universo infinito, ele desafia cientistas, ele empolga os corações daqueles que acreditam em Deus, né? A misteriosa mecânica celeste que dirige tudo isso daí, né? Ela é um enigma para os astrônomos, para os matemáticos. Eles estudam muito, mas ainda é enigma para eles, né? Mas para aqueles, ao contrário, que são humildes, aqueles que são puros de coração, eles sabem quem comanda toda essa harmonia do universo. Eles entendem que é só o amor que mantém toda essa harmonia em todo o universo, né? A energia bem sutil que permeia toda essa vastidão, todo esse espaço infinito, ela penetra infinitivamente pequeno e vitaliza aquelas partículas menores que nós não conseguimos ver a olho nu, né? Todas as formas da vida são energizadas. Por quê? Por essa partícula de amor incondicional, né? Dinamiza, esse amor dinamiza a existência de todos os seres físicos, espirituais. Ela dinama, ela vem de um poder que foge ao nosso entendimento. Ela vem de Deus e nós conhecemos ainda muito pouco de Deus. Então, esse poder ainda foge da nossa compreensão. Mas lá no fundo, aquela pessoa mais humilde, mais sincera, ela tem no seu coração que tudo isso, essas energias que dinamam, que dinamizam, que positivam as coisas, vem da onde? Do amor. E esse amor vem da onde? Vem do nosso Pai Celestial, que criou todo esse universo, não é? Que controla, no melhor sentido, todo esse universo e quer que todos, principalmente nós, né, os seus filhos diletos, nos conscientizamos dessa verdade e começamos também a praticar esse amor incondicional, a ter essa condição de energizarmos com o nosso amor, com as nossas atitudes concretas, positivas, todas as coisas que existem para que tudo melhore, não é? O amor de Deus, então, é o ponto de partida, é o início de tudo, esse amor. E nós, seres humanos, na qualidade de espíritos criados por Ele, e é isso que nós somos, nós herdamos a sua bondade misericordiosa. Então, nós temos essa bondade, eu sempre falo, incutida, embutida, latente conosco. Nós herdamos do Pai essa qualidade, essa e muitas outras. Então, nós podemos sim nos tornar melhores, nós podemos estimular isso que está latente para que cada vez mais ela seja acrescida, acrescentada, não é? Então, herdamos a sua bondade misericordiosa, nós herdamos todas as potencialidades divinas, e isso nos confere a dignidade de deuses, em maiúsculo, mas deuses, não é? Nós temos essa potencialidade, basta que nós queiramos desenvolvê-la.
Por isso, nós não devemos resistir aos impulsos evolutivos da alma. E nós temos esses impulsos, nós sabemos que nós podemos ir para frente. Então, não devemos resistir a esses impulsos que nos convida a exercer esse amor incondicional. Nós estamos sempre ouvindo, nós estamos sempre falando, mas nós não fazemos, não é? Então, não vamos resistir a esses impulsos de melhorarmos, tá? Exercer esse amor incondicional, como Jesus demonstrou para a gente. Estamos em dúvida, ou estaremos em dúvida, sobre qual atitude tomar, o que é melhor fazer para exercitar esse amor? Vamos parar e pensar o que Jesus faria, como que Jesus tratou esta ou aquela situação. E vamos agir da mesma maneira. E na qualidade, então, uma virtude essencial do Espírito, todos nós temos isso latente, o amor manifesta-se em qualquer circunstância da nossa vida. O amor, ele patrocina a esperança. A esperança vem da onde? Do amor, não é? O amor dinamiza a fé, promove o perdão, tudo vem do amor, né? O amor consola os aflitos, ameniza os sofrimentos, estimula os sentimentos enobrecidos que palpitam nos corações. Nós temos esses sentimentos enobrecidos nos nossos corações, mas nos deixamos dormentes e nós temos que estimular tudo isso daí, né? Não pode existir maior satisfação para aquele espírito que já é mais amadurecido que a prática singela do bem, sem esperar nenhum tipo de retorno. Então, a maior satisfação para aquele espírito já melhorado, já amadurecido, é a prática singela do bem, sem esperar nada em troca. Aquela doação sincera do sentimento afetivo, a entrega de si próprio espontaneamente, pelo simples prazer que ele sente de patrocinar, de conferir alegria, de contribuir para a felicidade do próximo. É um prazer muito grande. Todo o pagamento dessa pessoa mais evoluída já está nisso. A pessoa sentiu-se feliz, maravilha, a minha paga já foi feita, não preciso de mais nada, não é? E um sétimo passo é cultivar a alegria. Nós sabemos que habitualmente as criaturas exibem um tipo de expressão facial que revela o seu estado de espírito, seu estado emocional, né? Ou a pessoa se apresenta para nós entristecida, meio ensimesmada, indiferente, não é aquilo que a rodeia. Ou a pessoa vem para a gente transpirando alegria, saltitante, um otimismo assim bem grande, né? Uma boa integração com o contexto social. A expressão fisionômica, nós sabemos, ela retrata fielmente a qualidade do humor que anima aquela pessoa, que ela está apresentando naquele momento. Sabemos também que a tristeza incontrolável é um estado negativo de espírito. Nós devemos evitar isso, né? Reflete sempre a amargura que vai no nosso coração, reflete a dificuldade de adaptação àquela situação cotidiana, seja ela qual for, um problema financeiro, um problema de saúde, um problema afetivo, não é? E essa tristeza constante, ela pode culminar para uma lamentável depressão, que nós falamos um pouco lá atrás, né? E habitualmente essas experiências não gratificantes, elas contribuem sim para o desenvolvimento dessa tristeza crônica, e nós precisamos tomar cuidado. Nós temos momentos tristes? Temos, mas nós não podemos ficar acalentando esses momentos de tristeza. Vamos passar por ele, adquirimos aquela experiência, mas vamos tentar sair desse estado de tristeza. Ele é momentâneo, não pode se tornar um estado crônico, não é? Se o indivíduo, um exemplo, aquele cresceu num ambiente repressor, se ele cresceu num ambiente agressivo, vivenciou experiências assim constrangedoras, experiências duras, ele tende a ter isso no seu inconsciente, né? Esses conflitos psicológicos, essas vivências negativas que ele teve, né? Isso é natural que transpareça no seu comportamento afetivo, nessas reações emocionais típicas, como se fosse uma defesa dessa pessoa, não é? E nós temos que tomar cuidado com isso, nós não podemos deixar essa pessoa de lado.
Ah, ela é assim porque ela teve esse ou tal problema. Vamos tentar trazer essa pessoa para a gente. Falar, não, você vivenciou tudo isso, mas agora é diferente. Mostrar sempre o outro lado, não é? Nós percebemos também que aquela pessoa de senho franzido, nós estamos falando em cultivar a alegria, aquela pessoa que está sempre com o rosto contrito, né? Nós sabemos que esse semblante envelhece a pessoa, marca a fisionomia, traz rugas precoces, predispõe a criatura a enfermidades. Então vamos parar com isso, vamos estimular a alegria para o nosso corpo físico, vai fazer um bem enorme, né? O semblante alegre geralmente denota felicidade, um estado bom de sanidade física, de sanidade mental. E a alegria é um estado de espírito que naturalmente contagia. Nós queremos estar perto da pessoa alegre, porque nós nos sentimos alegres, também é contagiante, faz bem para a gente. Então, sejamos alegres para atrairmos também a alegria, né? O mundo sente sempre necessidade de vibrar num clima de alegria, num clima saudável, né? Buscando esse equilíbrio de paz, de espírito tão sonhados por todos, não é? E nós vemos que a alegria faz um bem tão bom que, um exemplo, um médico, se ele está conversando conosco, esse médico é alegre, ele é bem-humorado, ele proporciona só com a sua presença e com as suas palavras a melhora do nosso estado físico. Porque ele é tão alegre, ele nos estimula tanto, que só isso já é metade do tratamento. Não é? Eu confio nele, ele está pondo todas as suas energias ali para me ajudar. O remédio é quase que secundário, não é? Um chefe de família que transpareça no semblante alegria, ele consegue um relacionamento familiar muito bom. Ele torna-se mais confiável, aquela pessoa que você pode chegar com qualquer problema, com qualquer situação, que ele vai te receber, ele vai te ouvir. Então, olha como é bom isso, né? Nós sermos mais abertos, mais alegres, não é? Um oitavo passo. Elogiar sempre que possível. E nós queremos elogios, mas nós fazemos os elogios, nós percebemos as atitudes das pessoas e elogiamos. Imaginem só um exemplo, o seguinte exemplo. Um funcionário, ele esmera-se no cumprimento de uma tarefa complicada. Ele dá tudo de si em prol daquele objetivo. Um exemplo, tem que confeccionar lá um relatório, né? Ele perde noites de sono ultimando esse projeto. E no momento que ele vai apresentar esse projeto pro chefe, ele não recebe desse chefe nenhuma palavra de agradecimento. Simplesmente o chefe pega esse relatório que ele demorou dias para fazer, ele se dedicou muito, pesquisou bastante. O chefe pega esse relatório, nem olha, coloca ali na mesa e diz para esse funcionário: olha, quando eu tiver tempo, eu vou dar uma olhada. Olha que balde de água, nem fria, gelada, não é? Nossa, eu me esmerei tanto, eu pesquisei tanto para fazer isso e nem uma olhada para falar: nossa, você parece que você fez um bom trabalho, né? Nem isso. Então, apesar da consciência daquele dever cumprido, o funcionário lá no íntimo, ele fica frustrado com aquele descaso do chefe, né? Não ter o próprio mérito reconhecido é sempre um motivo de decepção, por mais indiferente que a pessoa se mostre, porque todo esforço merece uma palavra de elogio, mesmo que aquele esforço tenha sido improdutivo, mas ele tentou, né? Então, não, você fez um esforço grande, parabéns, da próxima vez você vai conseguir, da próxima vez será melhor. Então, elogiar. E nós elogiamos, não é? Quantas vezes, olha, outro exemplo, na intimidade lá do lar, a dona de casa, após mais um dia de trabalho, ela fez lá uma faxina geral, ela preparou o almoço, depois ela preparou o jantar, o lanche, levou os filhos para a escola, levou os filhos para a ginástica, deu um toque de beleza, mudou um pouquinho a decoração da casa e à noite, quando os familiares chegam, ninguém percebe nada, ninguém a cumprimenta, trata com frieza, como se fosse uma obrigação dela ter feito tudo aquilo. Ninguém reconhece nada do que foi feito ali, né? Todos indiferentes, não pronunciam nenhuma palavra carinhosa, quanto mais um elogio por todo o trabalho do dia, né?
A ausência de elogio, então, ela parece uma marca registrada da sociedade atual. A gente ouve pouco elogio. Vamos parar e pensar: quantos elogios eu fiz ontem? Quantos elogios eu fiz hoje? Provavelmente a gente não vai lembrar de nenhum, né? Uns não conseguem fazer esse elogio simplesmente por ignorância, não reconhecem que aquilo lá é uma coisa boa, né? Outros não elogiam simplesmente por distração e outros por completa indiferença. Vamos ver aonde a gente se encaixa ali e procurarmos mudar esse nosso comportamento, né? O fato é que para toda situação cabe uma palavra elogiosa. Sempre, sempre tem alguma palavra elogiosa, né? Os filhos, principalmente, devem merecer o elogio dos pais diante de um fato concreto. Uma nota melhor na escola, aí levou o lixo para fora, nossa, você fez um bom trabalho, né? Então, qualquer elogio para qualquer fato estimula muito a atitude, as novas atitudes da pessoa, aumenta o respeito que aquela pessoa tem por você. Olha, ele está percebendo o que eu estou fazendo. E é muito bom quando as pessoas percebem o que nós estamos fazendo. É muito bom quando nós não sentimos indiferença da parte das pessoas para conosco, né? Melhora muito o relacionamento em todos os sentidos. Um nono passo é ajudar espontaneamente. A generosidade espontânea, ela deixa aquelas segundas intenções de lado. Eu estou ajudando porque eu quero, né? Esse auxílio fraternal, espontâneo, sem que eu seja convocada para efetuar aquela ajuda, é muito melhor, é bem diferente eu ser convocada a ajudar, mesmo que eu vá ajudar de bom grado, do que eu espontaneamente me dispor a fazer isso ou a fazer aquilo. Ah, eu vou ajudar nisso, eu vou ajudar nesse grupo. Quando a gente vai espontaneamente, o nosso mérito é outro, não é? Uma coisa, então, é atender um convite para participar de uma atividade beneficente. Outra coisa é iniciativa própria, tomada de livre e espontânea vontade, apenas pelo desejo de ajudar alguém ou um grupo de pessoas carentes. Então, quando nós temos essa iniciativa, é muito melhor, o mérito cresce muito. Lógico que quando fomos convidados, também devemos aceitar, tá? Mas se partir de nós, a coisa muda de figura, é muito melhor, não é? O processo de aprendizagem no bem, para que nós nos tornemos melhor, com mais bondade e com mais moralidade, né? O processo de aprendizagem no bem requer tempo e aplicação de esforço nas matérias exigidas pela escola da vida. E quais são as matérias exigidas pela escola da vida? Essas são as nossas virtudes, é a nossa tolerância, é o nosso respeito, é a nossa paciência, é a nossa disposição, é a nossa doação de tempo ou de coisas materiais, né? E mesmo aqueles mais receptivos, aquelas pessoas que entendem mais essa pedagogia evangélica, já leram, já estudaram, já meditaram, né? E a gente acha que eles estão mais aptos ao desenvolvimento dessas virtudes, dessas potencialidades, né? Eles cumprem sempre estágios progressivos e vão envolvendo mais ou menos rapidamente, de acordo com as suas disposições, vão se desenvolvendo mais rapidamente, de acordo com as suas disposições íntimas, com as suas motivações, com o seu nível de conscientização. Então, nós não temos que ficar preocupados. Nossa, eu estou tentando, mas eu não estou conseguindo, está muito difícil. Vamos nos apegar lá, pedagogia evangélica. Vamos estudar, tá? E nós vamos conseguir. Nós estamos em níveis diferentes. Aquele vai mais rápido, aquele outro vai mais devagar. Eu vou assim, eu vou daquele outro jeito, mas eu estou no caminho. O importante é isso, a perseverança, né? Porque, olha, ninguém chega ao topo da montanha sem escalar pacientemente as suas encostas íngremes. Então, eu estou escalando aqui, eu posso ter uma dificuldade enorme e ter que ir por aquele outro lado. Eu perdi um pouco de tempo, mas eu estou aprendendo. Todo nesse caminho é sempre um aprendizado. O importante é que nós não desistamos, né? E o décimo passo, e é muito importante e muito interessante esse décimo passo, filiar-se a uma instituição assistencial, né? Por quê?
Olha, certos procedimentos, eles nos ajudam a perseverar no bem, especialmente quando nós carecemos de estímulos para começar e permanecer nessa caminhada. Então, olha, tem procedimentos que nos ajudam a perseverar no bem, e um dos procedimentos é a união, é nós pertencermos a uma instituição, a um grupo social, a um grupo de trabalho. Por quê? Nós somos muito mais estimulados a começar a caminhada e a persistir nela, né? Porque nós não conseguimos, muito raramente, realizar algo sozinhos. As pessoas precisam se unir para conquistar, conseguir um objetivo, né? Daí a necessidade de nós pertencermos a uma associação, a um grupo, para que em conjunto a gente exercite a caridade. É muito melhor, é muito mais agradável, muito mais atrativo, né? Porque quando muitas pessoas estão reunidas em torno de um mesmo ideal, há uma excelente onda de reforço para todos, tá? E quando alguém fraqueja, os outros vão lá e chamam a ordem, né? Que nem aquela ovelha desgarrada, vai lá e puxa de volta, não é? Sem permitir que essa ovelha se desgarre, sem permitir que essa ovelha desanime, não é? Então, nós pertencendo a um grupo de trabalho, nós vamos ser estimulados. E se nós estivermos meio caídos, o nosso colega vem e fala, não, hoje você não está bem, você faz assim ou faz daquela outra maneira, mas amanhã você esteja aqui de volta, vai melhorar e nós vamos te ajudar. Então, nós somos mais estimulados. A chance de desistir, ela é muito menor, né? Então, assim que devem funcionar as coisas quando nós nos filiamos a uma instituição assistencial. Além de nós estarmos trabalhando por um trabalho assistencial em prol de uma comunidade, temos um objetivo, nós estamos sendo ajudados por aquele grupo e estamos ajudando aquele grupo, né? Mediante aquela divisão de tarefas, você faz isso, você é responsável por aquilo, a pessoa aprende a trabalhar em equipe. Olha o egoísmo já ficando um pouco de lado, não é? Aquele ego ficando um pouco de lado. Nós aprendemos a trabalhar em equipe. Hoje eu tenho que fazer esse serviço, amanhã eu vou fazer aquele outro, não é? Então nós aprendemos a divisão das tarefas, trabalhar em equipe, nós aprendemos a compartilhar alegrias naquele grupo, todo mundo trabalhando, alguém tem uma notícia boa, nós todos ficamos estimulados e também a compartilhar as tristezas. Aquela pessoa está com um problema com ela, com a família, alguma situação não tão boa, o grupo está ali para dar o suporte. Nós somos sempre ajudados, melhor ajudados, né? Nós compartilhamos tristezas, nós compartilhamos alegrias, nós compartilhamos vitórias e nós compartilhamos insucessos. Nós aprendemos, fazendo parte dessa instituição assistencial, nós aprendemos a ouvir críticas, né? Não hoje a sua parte ficou a desejar, né? Amanhã você tem que fazer um pouco melhor, né? Então nós aprendemos, nossa, é mesmo, podia ter feito um pouco melhor, eu prejudiquei o trabalho da equipe por causa disso ou por causa daquilo. E nós aprendemos, sim, a ouvir críticas, porque são críticas construtivas, né? Nós aceitamos essas críticas como sendo um estímulo para que a gente reavalie e continue em frente nessa convivência fraterna, né? O trabalho em equipe, na assistência social principalmente, é uma ótima oportunidade de realização construtiva. Nós estamos trabalhando para a construção de algo, né? E faz muito bem para todos os nossos males. No momento que nós estamos ali ajudando, nós também estamos sendo ajudados. Então, os nossos males, eles são diminuídos, não é? Quantas vezes nós já escutamos pacientes que são acometidos de reações depressivas, de queixas quanto à solidão? E no momento que eles estão tendo esse trabalho assistencial, estão participando disso daí, esse vazio é preenchido. Sentem-se pessoas melhores, mais úteis à sociedade. Consequentemente, eu me sentindo útil, isso faz bem para tudo, para o meu físico, para o meu emocional, para tudo, não é? Então, olha, vamos nos filiar
né, nos engajar numa atividade assistencial. Isso faz muito bem para nós. É o décimo passo, né, de todos esses que nós podemos ter para atingirmos essa bondade, para atingirmos essa moralidade. Agora, nós citamos 10 passos, mas não vamos nos ficar preocupados, não? Eu vou ter que fazer todos para atingir isso? Não. Nós sabemos que é difícil e tudo que nós começamos com muito ímpeto, a tendência é o quê? É a gente voltar para trás. Não, vamos devagar, devagar e sempre. Esse ditado é muito pertinente, é muito verdadeiro. Então, desses 10 itens que nós listamos, vamos escolher um só. Olha como ficou mais fácil a nossa tarefa, né? Dos 10 listados, vamos escolher um só e nos fixarmos nele, tá? Trabalharmos nele, dedicarmos, né, a ele. E paulatinamente, nós vamos agregando outro, mais outro, dia a dia, mês a mês, ano a ano. Aí eu consegui essa conscientização no bem, agora eu vou partir para elogiar. Ah, eu consegui elogiar, fazer um elogio durante o dia, agora eu vou compartilhar mais, eu vou ser mais alegre. Então, desses 10 itens, não vamos ficar preocupados que temos que fazer os 10. Não, o objetivo é atingir os 10, mas vamos começar um por um. A partir do momento que eu consigo um, aquele lá já está de lado, vamos partir para outro. Então, vamos escolher um e trabalhar nele efetivamente e paulatinamente, agregando outro e mais outro, passo a passo, dia a dia, mas sem esmorecimento. Obrigada pela atenção de vocês, muita paz para todos. Até a próxima!